Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Gente, o Juninho fala? Mostra aí tu fazendo. O que falta agora? É pernil. Oi? É pernil. Qual é pernil? O que é isso? Bora! Olha, Juninho, como tu é bonito. Ai. Juninho tá com cheiro esquisito, não tá girando. Esse cheiro tá muito estranho. Juninho vai cair. Ai, capunga. Vou contigo. Peraí. Gente, vou mostrar pra vocês. Meu primo cozinhando, ele tá ali. Ele foi pegar uns segredinhos, só que não dá pra eu mostrar, né? Já volto. Olha a coisa bonitinha, fofinha. Juninho é bastante. Gente, ele está aqui cozinhando. Isso daqui é o que, Juninho? Diz aí pro pessoal. É o quê? Fala aí com o pessoal. 18. Tá fazendo o que, Juninho? É isso? Oi? Isso é um quadro. Mostra aí pro pessoal. O que é que tu tá fazendo, Juninho? Peraí. É baixo. Juninho, vai pegar mais ovo ou não? Gente que não sabe, o Juninho está com uma comida, né? E meu primo, gente, ele na cozinha, tu não cozinha muito bem? Tá vendo, gente? Esse menino aqui faz coisas maravilhosas. E vá no canal dele, Cláudio Júnior, não é, Juninho? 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 Gente, é muito fofo. O que foi? Pega não. Pega o quê? Isso não. Ó, Juninho, peraí. Deixa eu te ajudar aqui. Ai, você foi. Tá aí não. Ui. Tá bom? Você foi sim. Ai, caiu. Ai, que nervoso. O negócio tá vencido. Que, gente, tá? Já vou. Tá. Gente, ai, que Juninho. Ele cozinha assim. É o quê? Denunciar foi. Chama aqui. Eu não tenho culpa aqui. Juninho, mexe aí. Mexe aqui. Eu já vou. Tá. Que tal botar esse creme? Bota. Bota. Ai. Juninho. Bate aqui. Vamos escorregar. Tá. Peraí. Açúcar! Diz aí, açúcar. Açúcar. Agora a nossa receita vai ficar melhor. Gente que não sabe, meu primo sabe cozinhar, não é, primo? Juninho? Tu não sabe fazer várias receitas? Olha. Gente, esse bebezinho, ele faz tanta coisa, mas tanta coisa que você ia ficar assim. Isso é só um bebê. Fica aí. Ó, tu melou? Não. Eu melou nada. Eu melei não. Nem eu. Eu não. Também não. Também não. Bota aqui. Aqui. Qual o nome dessa receita?
Aí. E aí, tá gostoso? É só o sexto ano. Olha esse balão também. É cada Gente, então, esse foi o vídeo, não é, Juninho? Esse foi o vídeo. Manda um beijo pro pessoal, Juninho.